Pessoal, quem fala da hoje aqui mais um vídeo mostrando a fogueira de São Pedro 2025. Aí como vocês podem ver, o braseiro bem forte, a outra lá. Essa é a última fogueira do ano 2025. Fogueira aí arrumada toda. Vou mostrar outra ali. Olha aí a outra fogueira aí, queimando com tudo. Bem forte já. Pessoal aí soltando os fogos aí. Soltaram as mãos de apito gaiato. Hoje estamos aqui nas fogueiras de São Pedro. São Pedro 2025. Esse foi o vídeo do São Pedro 2025. Espero que tenham gostado. Ano que vem Santo Antônio, São João e São Pedro 2026.